Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Joilma aqui do Joy Cozinha Prática e hoje nós vamos aprender a fazer uma receita que é super top aí naquele dia que chega uma visita ou então você quer um salgadinho diferente. Sabe aquele dia que a gente tá com vontade de comer um salgado, né? E a gente quer fazer uma receitinha super rápida, prática. Hoje nós vamos aprender a bolinha de queijo. Essa receita é maravilhosa, leva apenas três ingredientes, tá? E super facinho de fazer. Então eu espero que vocês gostem. Já chega deixando seu like, se inscrevendo no canal. E lembra também de me seguir lá no Instagram. Vou deixar aqui embaixo, @joicozinhaprática, tá bom? Então, recado dado e agora sim, vamos para os ingredientes. Então, pessoal, aqui para os ingredientes, eu estou utilizando 350 gramas de queijo coalho, certo? Já raladinho, ralei no processador. Vou utilizar também um ovo e 2 colheres de sopa de amido de milho, maisena aí, não sei como é que vocês conhecem. Aqui, gente, esse queijo coalho, ele já é temperado e é salgadinho, então eu não coloquei sal. Caso você vá utilizar mussarela, por exemplo, você pode acrescentar um pouquinho de sal e pimenta do reino, tá certo? Então aqui é muito simples o modo de preparo desta bolinha de queijo. Eu vou bater o ovo, lembrando que o ovo que eu estou utilizando é um ovo bem grande. Caso você utilize aí o ovo pequeno ou médio, talvez precise um pouco mais, tá? O importante aqui é realmente dar liga na massa. Então coloquei aqui, bati o ovo ligeiramente, vou misturar aqui o ovo com o queijo. E depois a gente já vai acrescentar aqui também o amido de milho. Então o que é importante é misturar tudo, que é pra gente formar uma massinha. É, caso precise, você pode bater mais um ovo e colocando um pouquinho aos poucos. Quando eu utilizo ovo médio, por exemplo, eu utilizo um ovo e meio. Bato e utilizo aproximadamente um ovo e meio para dar liga nessa quantidade de queijo, tá? Então é importante você ir colocando aos poucos. O importante é que você faça uma bola que ela fique bem unida. Então aqui eu vou misturar tudo, vou colocar aqui literalmente a mão na massa. Quem tiver luvas em casa pode utilizar, tá? Eu sempre gosto de explicar isso aqui porque às vezes vocês reclamam porque eu não utilizo luvas, mas eu faço apenas para o nosso consumo, tá bom? Então é só misturar tudo aqui até que ele dê o ponto de formar uma única bola. Eu vou colocar aqui e vou mostrar para vocês como é que fica. Muito facinho de fazer esta receita. Aqui é praticamente o mesmo processo daquela coxinha sem massa que eu já fiz para vocês. Vou deixar aqui nos cards para vocês verem, tá bom? Então fez uma bolinha aqui. Então aqui ó, fez uma bolinha que ela fica bem pregadinha, que você vai ver que ela é fácil de modelar, soltando das mãos, então tá no ponto. Caso você precise, você coloca um pouquinho mais de ovo ou um pouquinho mais de amido de milho, tá bom? Agora aqui eu vou só espalhar um filme plástico, vou enrolar e vou levar essa massa para o freezer por aproximadamente 20 minutinhos, só para dar uma gelada e ficar melhor da gente modelar e fritar, tá bom? Então, super simples aqui. Vou apenas levar para o freezer e volto já já para mostrar para vocês como ficou. Prontinho, depois da massinha já gelada, eu vou aqui desenrolar e nós vamos começar a fazer bolinhas, tá, gente? Enquanto isso, você já pode ir colocando aí o óleo para aquecer. É, uma coisa importante, o pessoal às vezes pergunta se dá para fazer na airfryer. Depende do queijo. Se você utilizar um queijo, por exemplo, como esse coalho que eu estou utilizando aqui, talvez dê certo para fazer. Eu prefiro fazer diretamente no óleo, porque é um processo rápido, faz a casquinha por fora, tá? E não derrete o queijo. Então aqui, ó, é só fazer as bolinhas e a gente já aqueceu o óleo para começar a fritar. É super facinho. Se tiver difícil de fazer, você pode misturar mais um pouquinho de ovo para dar liga, tá bom? Então eu vou fazer as bolinhas e vamos já já para a frigideira. Prontinho, pessoal, óleo quente. É, lembrando que a gente deve colocar óleo para que as bolinhas elas fiquem realmente submersas no óleo, né? Então, óleo aqui quente, fogo médio abaixo, não bota o fogo muito baixo, porque senão pode encharcar as bolinhas. E também não coloca muitas bolinhas de uma vez no óleo, que é para não baixar a temperatura e também não encharcar, não ficar aquele salgado pesado, cheio de óleo. Tá? Então, feito isso, eu gosto de fritar duas de cada vez. Fritou de um lado, vira, frita do outro e já está prontinho. Super fácil, né, gente? Então eu vou fritar aqui para vocês todas as minhas bolinhas e volto já já para mostrar para vocês como ficou. É, essa receita é muito simples, muito fácil, poucos ingredientes e ela fica muito maravilhosa. Então eu gostaria de trazer aqui para vocês. Eu quero saber de você se você quer outras receitas de petiscos fáceis assim, tá? Se foi interessante para você, deixa o um comentário, isso ajuda bastante aqui o canal. Deixa seu like também, compartilha aí com um amigo.
tá? Que eu sempre estou trazendo as receitas que vocês pedem. E se você tiver alguma sugestão de vídeo, também comenta aqui embaixo, que na medida do possível eu vou trazendo para você, tá bom? Então, vamos lá terminar de fritar essas bolinhas e eu volto já já para mostrar para vocês como elas ficaram. Então, pessoal, aqui estão as nossas bolinhas de queijo já prontas, fritas. Aqui em casa rendeu 20 unidades, tá? Em um tamanhozinho para coquetel. Então, olha aí o tamanho, não é um tamanho muito pequenininho. Vou partir agora para você ver que delícia. Essa receita é muito simples, né? Muito prática, só é misturar tudo. E depois de gelar, fazer as bolinhas, fica perfeita. Se você fizer com mussarela, essa massinha vai ficar bem puxa-puxa, né? Bem cremosinha por dentro. Como eu fiz com queijo coalho, que é um queijo que não derrete muito, ela ficou assim, mas ficou perfeita no sabor. E, enfim, é um petisco aí super rápido de fazer, que dá pra você fazer antes e apenas preparar depois. Eu espero que você tenha gostado. Um grande beijo, tchau, tchau e até a próxima.